Esse daqui é mais importante que a tua, Amazônia. A tua revista é só 800 exemplares. 800 exemplares. E aqui é 80 mil pessoas com essa programação. E é 1.760 revistas. Olha, 1.760. Já é mais do que a vez. Secretaria de Esporte, Lazer e Juventude, Cláudia Petuba. Secretário de Estado da Segurança Pública, Coronel Lima Júnior. Secretário de Estado de Agricultura, Pecuária, Pesca e Apicultura, Álvaro Vasconcelos. Secretária de Estado da Cultura, Melina Freitas. Secretária de Estado da Infraestrutura, Aparecida Machado. Secretário de Comunicação, Enio Lins. Comandante do Corpo de Bombeiros, Coronel Adriano. Delegado-Geral da Polícia Civil, Dr. Paulo Cerqueira. Comandante-Geral da Polícia Militar, Coronel Marcos Sampaio. Diretor-Presidente da Casal, Clécio Falcão. Prefeitos. Prefeito de Pariconha, Fabiano Ribeiro. Prefeita de Piranhas, Maristela Sena. Prefeito de Água Branca, Zé Carlos. Prefeito de Inhapi, Zé Cícero. Assim também como convido o padre Adalto da paróquia Nossa Senhora do Rosário, de Delmiro Gouveia. Convido também o reitor da UNEAL, Jário Campos. Senhoras e senhores, convido também o prefeito de Olho d'Água do Casado, prefeito Zé da Imaté. Senhoras e senhores, também na solenidade de hoje teremos um convidado ilustre, poeta, artista, compositor, um grande músico que muito emociona e empolga a cultura do nosso Nordeste. É com muito orgulho que convido à frente de honra o cantor Jorge Tieltinho. Senhoras e senhores, que possamos permanecer de pé, pois neste momento a Filarmônica Tenente José Nicásio irá fazer a execução do hino municipal de Delmiro Gouveia. Vamos aplaudir a Orquestra Filarmônica, Tenente José Nicásio.
Pátio. O Gouveia assina na manhã de hoje a ordem de serviço para a construção do memorial, em sua homenagem. Um espaço arquitetônico com 528 metros quadrados, composto por sala de projeção, sala de exposição permanente, sala de reunião e uma estátua em tamanho real, criando a cena do último momento de Delmiro Gouveia. As obras, com previsão para a conclusão em outubro, dotará o município de mais um importante ponto turístico, contribuindo para o desenvolvimento econômico da cidade. Também teremos assinatura das ordens de serviço para a construção do batalhão da Polícia Militar, manutenção predial do subgrupamento de Bombeiro Militar de Delmiro Gouveia e assinatura de convênios entre Casal, Governo do Estado e Prefeitura. Também teremos doação de material esportivo pela Secretaria de Esporte, Lazer e Juventude ao Governo de Alagoas, trazendo benefícios para o município de Delmiro Gouveia. Neste momento, teremos a apresentação do artista local, Juninho Brasileiro. Parabéns ao artista Juninho Brasileiro. Vamos aplaudi-lo.
Obrigado. Jorge de Altinho. Meu Deus, meu amor, me beijou como ninguém. E eu tô com o meu coração, seguindo meus pés e mal os segredos, eu quero que você ame. Eu quero ouvir. Júnior brasileiro, que também se apresentou aqui, a todos os artistas, a todos os munícipes e convidados, aos prefeitos, secretários municipais e vice-prefeito, o nosso abraço, em nome de todos que fazem a Prefeitura de Delmiro Gouveia e o governo.